se pode esconder para sempre. Explosão de fogo! Lupicion Ultra. Poder B, nível de dano. Raio de lua ventas! Tu transandas, Lupicion? É a tua opinião. Está na hora de uma lição, rafeiro. Hydras. Poder B, nível de dano. Canhão Aquos! Uivo Sônico! Ataque Aquas Ninja! Fade Ninja. Poder B, nível de dano. Não! O sabão não! Suplex Ninja! Está na hora de dar banho ao cão. A sério, Lupicion, tu transandas. É hora do banho, quer queiras, quer não. É que nem pensas. Ataque raivoso! Este cãozinho Bakugan joga sujo.